Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Estevão, sou professor de acordeão da Fisarmônica e nesse vídeo eu vou ensinar a música Vaneira Grossa. Ela está no tom de Sol maior e possui duas partes. Então eu vou ensinar primeiramente o teclado, depois os baixos, e depois fazer uma análise com as duas mãos, tá bom? E se você gostar desse vídeo, deixa o seu joinha, se inscreve neste canal e deixa o seu comentário, tá bom? Então vamos à videoaula. A primeira parte é o seguinte, a gente vai fazer um arpejo aqui de Sol maior, Sol, Si, Ré, Sol. Os dedos 1, 2, 3 e 5. Depois faz essa frase. Sol, Fá sustenido, Mi e Ré. De novo. Beleza? Seguindo, a gente vai apertar o Ré e o Fá sustenido juntos. Duas vezes. Depois Dó e Mi. Depois Si, Ré. Depois Lá, Dó, uma vez. Sol, Si, uma vez. Então, nessa parte, apertei duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. E uma vez. Bom? Devagar. Só se atentar à digitação, né? Nessa parte aqui, ó, eu usei 2 e 4, 1 e 3. Aí eu peguei o 2 e 4 que está livre. Por cima, 1 e 3 de novo, e 1 e 2, tá bom? Cuidado com essa digitação. Tá bom? Esse final você pode apertar as duas ao mesmo tempo ou só a nota sol, não tem problema. Seguindo, depois daqui... vem essa frase. Então, ó, aí pego 3 e 5, Dó e Mi, Si, Ré e Sol e Si. E depois o Lá, ó. E aí volta o Ré e o Fá sustenido, 2 e 4. Vem subindo. E essa é a mesma frase que eu mostrei agora há pouco, né? 2, 2, 2 e uma vez. Tá bom? E aí já terminamos a parte A. Vou tocar tudo agora devagar, ó. Pegue detalhadamente essas notas e depois tente fazer comigo, beleza? Então agora eu vou tocar um pouquinho mais rápido, ó. nos baixos eu estou fazendo o ritmo de vaneira, certo? Nos acordes sol, no acorde ré7. Tá bom? E, como sempre, você pode fazer utilizando a quinta e utilizando a terça. Tá bom? Só para não confundir, eu tenho uma coluna a mais aqui, ok? Desconsidere essa coluna. Então aqui eu começo os contrabaixos, baixos fundamentais, acordes maiores, menores, sétima e diminuto, tá bom? Então sol maior, na terça, e o acorde de Ré7, tá bom? Então ó. Só lembrando que o ritmo começa pelo Ré7. E aí, se quiser fazer algumas frases além disso, tem a frase clichê da vaneira, que é isso aqui. Tá bom? O baixo que começa, ó. Ok? E a música ela só vai se basear através desses dois acordes, tá bom? Então é só você seguir na cifra ou na partitura. Agora vamos analisar as duas mãos da parte A. O baixo vai começar no Ré7. E ele vai entrar exatamente quando eu bater essa nota aqui, ó. Esse Ré, na volta. Tá bom? Só que para coordenar é o seguinte, observa a matemática. Acontece? Esse acorde aqui, ele sempre fica sozinho na primeira vez, ó. Você vê que eu apertei a nota, depois a terça e ainda não bati o acorde aqui, ó. Né? Ou seja, a primeira com a primeira, aí a terça sozinha, ó. Depois o acorde. Aí as outras duas são junto, ó. Bom? Né? Você sempre tem que ouvir isso daí, ó. Tom, tá, tss, tom, tá, tom, tá, tss, tom. Não pode ser assim, ó. Aí tá fazendo junto, né? Tem que dar esse swing, ó. E isso vai acontecer para todas as outras notas. Beleza? Então essa é a matemática. Vamos fazer devagar, ó. Agora vamos fazer a parte B. E é interessante você deixar o seu polegar, seu dedo 1, na nota Ré, porque ela sempre vai voltar aqui, tá bom? E aqui embaixo a gente vai apertar o Dó e o Mi, vai fazer assim, ó. Apertei uma vez aqui, e 3 vezes no Ré. Tá bom? Aqui você pode usar 2 e 4 o dedo, ou 3 e 5. Ó, 1, 1, 2, 3, 1, 1, tá bom? De novo. Então você vê que daqui eu subi uma, né? No Si e Ré. Então, ó. Essa é a primeira frase. Tá bom? Segunda frase. Começa no Si, Ré. Essa é a segunda frase. Então, ó. 1, 2, 3. Subi uma. E faz de novo. Tá bom? Mais uma vez, essa segunda frase. E fica assim, tá bom? Vou juntar com a primeira frase, ó. Segunda. Agora eu vou voltar para a primeira. E repito. Então você vê que até aqui a gente fez assim. Frase 1, frase 2 duas vezes. E aí volta a frase 1, só que faz duas vezes. Tá bom? Então de novo, ó. Frase 2. Repete. Voltou a frase 1. Repete. Ok? Lembrando que a última nota que vai terminar nessa parte aqui é a nota Ré. E aí depois você vai apertar o Ré de novo, fazendo essa escalinha. Ó. Ou seja, Ré, Mi, Fá sustenido, dedo 1 por baixo no Sol. Lá, Si, dedo 1 por baixo de novo no Dó. Tá bom? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. E aí une o 2 e 4 no Ré e Fá sustenido. E vem subindo, ó. Dó e Mi, Si, Ré, Lá, Dó, Sol e Si. Tá bom? Então depois de todo aquele fraseado ali, a gente faz essa escalinha aqui, tá bom? Tocar tudo agora pra você ver, ó. De novo. Trabalhe bem essas notas e tente fazer comigo, ok? Para você trabalhar exatamente no tempo certo, ok? Uma observação, esse Ré, eu estou apertando com o mesmo dedo. Você pode fazer com dedos alternados, só que aí eu só recomendo para quem já está mais avançado. Que aí ficaria assim, ó. Ficaria assim. Dá uma diferença quando você estiver tocando ela no tempo, né? Olha só. Agora dedos alternados. Tá bom? Mas, repetindo, se você estiver iniciando nessa música, faça apenas com o polegar, tá bom? E aí, na segunda vez, quando você tocar isso aqui, você não vai parar aqui, você vai subir até chegar no Dó e Mi. Ó. Por quê? A música ela tá no tom de Sol maior, só que a parte cantada começa em Dó, ok? Então ela vai ter os acordes de Dó maior e Sol. certo? Fica entre esses dois acordes. E aí, quando voltar essa parte aqui de novo da introdução, eles fazem um Ré maior, depois do Dó. E aí volta o tom de Sol maior, ok? Então, tem que se atentar a esse detalhe. É só você ver lá na cifra, vai ter essa partezinha. Agora vamos analisar a parte B da música. E o baixo já vai começar no Sol, né? Porque terminou no Sol. E vai embora, tá bom? Então, ó, devagar fica assim, ó. O terceiro Ré que bate com baixo. E você vê que essas terças aqui estão batendo com baixo também, tá bom? Ó. Ok? Então esse é o primeiro passo, é você fazer do jeito que tá aqui, ó. Beleza? Eu acho interessante você fazer isso daqui quantas vezes for necessário, tá bom? Essa primeira frase, mesmo que ela só faça uma vez, ó. Vai repetindo. E aí, com o tempo, você vai acelerando até entender a matemática, tá bom? Prosseguindo. Aí, nesse segundo Si Ré aqui, eu vou pôr o Ré. E acontece aqui a mesma coisa, ó. Terça. O terceiro Ré também bate com baixo, ó. Aí vai. E esse Ré ficou sozinho, né, ó. É a mesma coisa. E mesma coisa, vai repetindo. Aí nessa parte, olha só, você vê que o baixo começou primeiro, ó. Tá bom? O baixo que dá a primeira. Depois você começa a escalinha. Tá bom? Eu vou tocar tudo de novo agora, devagar. Beleza? Aí na segunda vez. Continua, né? E eu faço só o 7 aqui para ir pro Dó. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de dar o seu joinha, se inscrever neste canal e deixe o seu comentário. Até o próximo vídeo.